boa tarde a todos que já estão ingressando aqui na nesta live. Só estou esperando o ingresso do meu querido amigo Flávio Leme, para nós começarmos aqui o que ele chamou de tertúlia, nessa criação do Centro Cultural José Pedro Galvão de Souza. Thaís, muito obrigado por ter encaminhado os livros ao senhor corregedor. Muito obrigado por essa diligência. Entramos, acho que um pouco antes da hora, sou um pouco precipitado com o horário, sabe? Eu fico tão preocupado em não atrasar que às vezes me antecipo às reuniões. Vamos ver aqui, visualizar. Professor Marcelo Assis, muito boa tarde. Já vi que Vossa Excelência está aqui também para acompanhar esse encontro. Vamos só esperar aqui a... Pronto. Aparentemente o Flávio está com alguma dificuldade para ingressar. Há alguns anos, põe uma década ali. Eu logo que estava começando o serviço aqui de. Opa, já estou vendo. Está bastante escuro aí a sua imagem, hein? Bom, pessoal, vamos começar o seguinte. Tertúlia geralmente é com mais uma pessoa, né? Mas, enfim, vocês já estão no ar e o Flávio está tendo alguma dificuldade para a conexão. Acho que nós podemos conversar em forma de diálogo sobre aquilo que motivou essa live, enquanto o Flávio não volta aqui a ingressar, não? Nesta transmissão. Trata-se da criação de um centro de caráter cultural que, de algum modo, represente aqui no Brasil aquilo que constitui uma das doutrinas, e eu diria um pouco mais, uma das experiências ou vivências históricas mais extraordinárias da hispanidade. Hispanidade que, é preciso que se diga, compreende não só as Espanhas, assim, é chamada no plural por muitos motivos, basta aqui dizer que se trata, num primeiro momento, sobre a reunião das várias comunidades da Espanha. E por igual, compreende Portugal. E os países que foram civilizados por Espanha e por Portugal. Então, nós temos aí um conceito de hispanidade bastante amplo. E a experiência histórica dessa doutrina, que se... Vamos lá. Então, vou voltar aqui a tentar ver se o Flávio consegue entrar. Enquanto isso, vou falando. A experiência histórica dessa doutrina é uma experiência importante. Flávio, está me ouvindo? Estou ouvindo, tudo bem? Boa noite.
Aqui tivemos um imprevisto na falta de luz. Eu achei que a internet do celular ia ser suficiente, mas pelo visto não está dando para o gasto, né? E fora a iluminação que fica muito prejudicada também, né? Me dá para ouvi-lo. Acho que nós podemos conversar. Eu estava fazendo aqui uma exposição introdutória, mas eu já lhe passo a palavra. Depois eu volto Não, para você falar. por favor. Então, eu estava dizendo, Obrigado. Flávio, que a razão de ser dessa reunião é a criação de um centro que leva o nome de um dos maiores pensadores contemporâneos do Brasil, que foi José Pedro Galvão de Souza, e que, na verdade, vamos, neste momento, reunir no Brasil pensadores e simpatizantes desta grande doutrina e experiência histórica, vivência histórica, que teve como sede principal a Península Ibérica, mas que foi o movimento das Espanhas, que foi sintetizado aí com o nome, com a etiqueta de carlismo, carlismo hispânico. E eu ia justamente dizer nesse momento que eu conheci o Dr. Zé Pedro exatamente quando o Dr. Zé Pedro, numa aula na Faculdade de Jornalismo, isso no ano de 1970, no dia 18 de junho de 1970, fez uma primeira exposição acerca do carlismo. A exposição foi tão, tão bonita que até mesmo aqueles que não teriam e depois não viriam a ter nenhuma simpatia pelo carlismo saíram emocionados da exposição que fez o Dr. Zé Pedro. E desde aquele dia, mais por intuição, evidentemente, do que por uma adesão doutrinária, eu me senti animicamente um carlista e fui, a partir daí, estudar o mais possível que pude sobre esse grande movimento, como eu disse, essa grande experiência histórica e doutrina carlista da hispanidade. Bom, era isso. Agora já lhe passo a palavra, que terá melhores condições do que eu para tocar aqui esta conversa. Justamente, né, a intenção desse círculo, o Círculo Cultural José Pedro Galvão de Souza, é aprofundar o estudo no Brasil dos ideais do tradicionalismo hispânico, particularmente o direito natural clássico e o estudo da história e da sociologia da tradição hispânica, a qual pertencemos, como povos ibéricos, de cultura ibérica, que é Ibéria e Hispânia. No fundo, são sinônimos. Então, o Brasil, como Portugal, de pleno direito, é um país hispânico. Isso é importante para a nossa compreensão sobre nós mesmos, sobre nossas raízes e também nosso lugar no mundo, nossas possibilidades. E também para aplicação no direito, na construção de políticas públicas. Flávio, desculpe interrompê-lo, mas é que está cortando muito. Eu suspeito que seja cortando muito para todo mundo. Você está falando aí sem energia elétrica, não é? Sim, E exato. está faltando muito. Eu vou fazer o seguinte: se você concordar, esperando que Deus ajude a reconstituir aí o fluxo de energia elétrica, eu vou então, se me permitir, falar um tantinho sobre o que foi o carlismo. O que foi e o Perfeito. que é o caminho. Está de acordo com Perfeito. isso? Completamente Muito de bom. acordo. Muito obrigado. Bom. Eu vou deixar. Como assim? Eu não estou nem aparecendo, né? Então eu vou sair e assim também eu acho que talvez fique mais fácil para quem está assistindo. E agradeço o senhor muito a disponibilidade. E faça-me o favor, vá fazendo interrupções aí, escrevendo mensagens para mim que eu leio e vou tratar de responder, já que é uma tertúlia, não é? Temos que enfrentar Perfeito. as Muito dificuldades. Bom, obrigado. Obrigado. meus caros, estamos falando do carlismo no Brasil. No Brasil, sempre a gente corre o risco de falar carlismo, imaginar no, na, a figura do falecido senador do estado da Bahia, Antônio Carlos Magalhães, que lá criou um movimento que era chamado Movimento Carlista, o carlismo baiano. Aqui não se trata disso. Aqui nós estamos falando do carlismo hispânico. Como é que isso surge? Bom, um primeiro ponto, que dizemos que é um ponto circunstancial, mas tem valor histórico, mas é uma ocasião, só um tempo.
Nós temos que dirigir a nossa vista para o ano de 1833. Aconteceu em 1833, morre Dom Fernando VII, que era o rei da Espanha, morre deixando uma filha, que tem ali cerca de 2 anos e meio, 3 anos, a infanta pequena Isabel. E Dom Fernando VII era casado. A minha amiga Sara, grande juíza do Tribunal de Justiça do Maranhão. Um grande abraço, Sara. Muito prazer em vê-la aqui. Então, quando morre Dom Fernando VII, ele deixa uma menina, a pequena Isabel, e aí começa uma pugna dinástica, que eu já vou explicar exatamente o que foi daqui a pouco, muito concisamente. Mas essa pugna dinástica, que dá origem, digamos, é um fato temporal ocasional para desencadear a doutrina carlista, isso mais se deve à circunstância de que logo após este fato, no mesmo mês de outubro, quando o irmão de Dom Fernando VII assumiu a titularidade da monarquia espanhola contra as pretensões da regente Maria Cristina de Nápoles, mãe dessa infanta Isabel, como começa a Primeira Guerra Carlista, então tem-se a impressão que o carlismo nasce aí, mas isso, na verdade, não é. Se nós nos projetarmos um pouco antes, já em 1814, portanto, aí com 20, quase 20 anos de antecedência a este fato histórico, houve a proclamação de um manifesto chamado Manifesto de los Persas, em que um grande número de espanhóis, hispânicos, aderiram em torno da proclamação contra a estrangeirização liberal das Espanhas. Portanto, entendia-se que o liberalismo que estava invadindo as Espanhas atingia a tradição histórica e cristã da Espanha. O resultado foi que ali sim se pode dizer que está mais ou menos caracterizada uma consolidação da doutrina carlista. Essa doutrina carlista não é, portanto, uma mera pugna dinástica, porque quer-se que Dom Carlos Maria Ciro de Borbón, que era o pretendente do trono, tenha vantagem sobre a assunção da coroa sobre a pequena Isabel. Mas vamos ver primeiro essa pugna dinástica, depois voltamos à parte doutrina, façamos uma referência às guerras também carlistas. A pugna dinástica tem uma razão de ser. No ano de 1713, portanto, 120 anos antes desse episódio que nós estamos comentando, da morte de Fernando VII, um rei da Espanha, Dom Felipe V, editou uma lei fundamental do reino, derrogando as famosas leis das sete partidas e criando aqui um mecanismo de sucessão hereditária, sucessão na coroa espanhola, que é o chamado sistema semissálico. Ou seja, as mulheres poderiam suceder desde que não houvesse um pretendente do sexo masculino. Se não houvesse varão, as mulheres podiam suceder. Se houvesse varão, não podia. Bom, de 1713 para frente, houve algumas tentativas para retornar à origem, ou seja, ao texto original da Lei das Sete Partidas. E houve algumas pressões, mas nada rendeu frutos. Até que no ano de 1830, portanto, 3 anos antes de sua morte, Dom Fernando VII edita uma pragmática, voltando ao texto original da Lei das Sete Partidas, de maneira que as mulheres poderiam suceder plenamente, ou seja, não sob condição. Só que essa pragmática, por se tratar de uma norma fundamental, de uma lei fundamental do reino, deveria ser aprovada pelas cortes espanholas, e deveria ser aprovada, esse é o ponto a considerar, deveria ser aprovada com procuradores dotados de mandato imperativo, não de mandato representativo. Só que o que é o mandato representativo? Nós temos no Brasil o mandato representativo, elegemos um deputado, um senador, e ele nos representa. E aí é mais ou menos a história, isso é caricatural, mas é dar um cheque em branco, ele representa o que ele acha que deve. Até porque ele não sabe muito bem quais são seus eleitores. Diversamente, com o mandato imperativo, os mandantes passam aos procuradores instruções precisas sobre o que podem fazer e o que não devem fazer.
quanto às mudanças das leis fundamentais, era do sistema vigente nas Espanhas, que toda mudança fosse aprovada pelas cortes com o um mandato imperativo. Isso não se fez. Razão pela qual a pragmática de Fernando VII era nula. E com isso se mantinha a lei semissálica. Por isso, seu irmão, Dom Carlos Maria Cílio de Borbón, se tornava rei legítimo das Espanhas. Contra as pretensões de Isabel, da pequena Isabel, coitada, pretensões dela não, pretensões de outros que a cercavam. Ela era um pequeno instrumento na mão de gente que queria o poder a todo custo. O fato é que se estabeleceu a dinastia legítima e a dinastia na corrente ilegítima. Nessa dinastia legítima, nós tivemos uma sucessão de reis, alguns até depostos, né? Um deles, Dom Juan III, depôs-se por falta de adesão à doutrina hispânica tradicional, ocasião em que então se elaborou a primeira consolidação de princípios do carlismo hispânico. Isso se deve ao trabalho de uma mulher. De uma mulher que, para nós, tem um certo significado particular aqui no Brasil, porque era filha do nosso Dom João VI, o rei de Portugal. A Princesa da Beira. A famosa Carta da Princesa da Beira, foi casada com Dom Carlos Maria Cílio de Borbón, era viúva dele. Essa carta consiste na primeira consolidação da doutrina carlista, de que se tem notícia. Bom, o fato é que a coisa prossegue, e quando chega neste século XX, mais exatamente em 1936, morre sem deixar descendência Dom Afonso Carlos. Dom Afonso Carlos, que era casado com uma filha de Dom Manuel I, Dom Miguel I. Dom Miguel I, rei legítimo de Portugal. Esse é o famoso caso do miguelismo português. Era adversário, irmão e adversário de Dom Pedro IV de Portugal, Dom Pedro I do Brasil. Então, o que nós temos aqui é a morte de Dom Afonso Carlos sem deixar descendência. E como ele já previa que não deixaria descendência, ele estava fora até mesmo da Espanha, vivíamos em 1936, período da Guerra Civil Espanhola. Ele então havia nomeado como regente do trono espanhol Dom Javier de Borbón. E Dom Javier, por sua vez, em 1975, abdicou da regência, permaneceu de 36 a 35 na condição de regente, e abdicou da regência em favor de seu filho Dom Carlos Hugo. Esse Dom Carlos Hugo, entretanto, não tinha legitimidade de exercício, porque, em vez de aderir à doutrina tradicional hispânica, aderiu ao socialismo autogestionário. E, de acordo com as regras da dinastia, da linhagem dinástica, da hispanidade, era necessário que ele, observasse as normas da tradição doutrinária hispânica. Razão pela qual, em 1977, quando morreu Dom Javier de Borbón, e não havendo aceitação dos carlistas quanto à figura de Dom Carlos Hugo, por ser, como eu disse, avesso à tradição cultural e doutrinária espanhola, assumiu a regência um outro filho de Dom Javier de Borbón, Dom Sisto Henrique de Borbón. No ano de 2001, essa data é importante, tendo em vista que os filhos de Dom Carlos Hugo não se manifestaram interessados em assumir o trono espanhol, Dom Sisto Henrique de Borbón fez um manifesto, o famoso Manifesto de 2001, em que ele, então, dizendo-se abandeirado da tradição e diante da inconveniência de manter-se a situação de regência estendidamente, assumia com o apoio de boa parte dos legitimistas da Espanha, o título de rei legítimo da Espanha. E assim segue afirmando-se rei de acordo com a legitimidade dinástica da qual ele se abandeirou, ou seja, tomou a bandeira porque não havia descendência para assumi-la. Mais ou menos isso se passa.
Parece a situação de Pepino Breve, só que aí não houve deposição do rei, no caso do rei da França e do rei da Espanha, mas o trono estava vazio e era preciso que alguém se tomasse o cargo, seja abandeirando-se dessa tradição. Muito bem. É preciso também aqui referir, antes de nós tratarmos de temas propriamente da doutrina do carlismo, fazer uma referência breve ao fato de que houve três guerras carlistas. Pode-se falar aqui, tanto de maneira jocosa, mas é verdade que os carlistas são ótimos em matéria de doutrina, mas em matéria de guerra tiveram sempre muito, muito pouco prestígio. Perderam as três guerras. A primeira foi de 1833 a 1839, terminada com o famoso Pacto de Vergara. A segunda foi de 1846 a 1849, também sem sucesso. E a última, de 1875 a 1879, também sem êxito para os carlistas. E é também preciso dizer que, em alguns casos, houve apoio à posição na sucessão dinástica de Isabel, da pequena Isabel. Eram chamados cristinos, porque, no fundo, apoiava as pretensões da mãe, da Isabel, né, mulher de Dom Fernando VII, viúva dele, Maria Cristina de Nápoles, de gente que, no fundo, era tradicionalista. Balmes, por exemplo, era isabelista, ou cristino. Donoso Cortés, também. Eustáquio. Não, não, não. Eugênio Vegas Latape. É um nome extraordinário do tradicionalismo espanhol, e, no entanto, assumiu uma posição não. Não. Vou fazer isso, Flávio. Assumiu a posição favorável à posição de Isabel e de Maria Cristina de Nápoles contra a posição de Dom Carlos Maria e Ciro de Borbón. Eu quero dizer também, antes de prosseguir, que houve grandes nomes, entretanto, do lado carlista. Por exemplo, talvez um dos maiores de todos, Juan Vázquez de Mella. Não há quem não conheça este grande autor que foi Juan Vázquez de Mella. Tivemos depois vários outros nomes. O primeiro secretário de governo de Dom Sisto Henrique foi o grande pensador contemporâneo, morto há alguns anos, Rafael Gambra Ciudad. E não nos esqueçamos que hoje a secretariado é ocupado por José Maria Castán, filho do grande presidente da Suprema Corte da Espanha, que foi Castán Tobéñas. E no interregno, o cargo de secretário foi ocupado por esse notável, um dos maiores pensadores políticos dos tempos atuais, da Europa, que é o professor Miguel Ayuso Torres. Portanto, temos aí uma série de nomes importantes, entre os quais ainda podemos arrolar o de Francisco Elias de Terrada, que se conta provavelmente como o maior filósofo do direito da Espanha do século XX e um dos maiores do mundo. E aqui no Brasil, o nome de José Pedro Galvão de Souza. Eu quero José Pedro com a curiosidade de que ele foi para a Espanha, se tornou muito amigo de Terrada e passou meses estudando a questão dinástica, a questão da doutrina, e acabou aderindo ao carlismo. E aderiu de forma interessante, porque foi recebido em Sevilha, em uma cerimônia presidida pelo chefe da comunhão tradicionalista na Espanha, que era, por então, Miguel Falconde. E o Falconde impôs solenemente a boina carlista, né, chamado requeté carlista, que é uma boina vermelha, sobre a cabeça de José Pedro. Para minha honra, eu vou contar aqui porque pecadilho de vaidade, pecadilho de vaidade. Eu, depois da morte do Dr. José Pedro, um belo dia a sua viúva, saudosa Alexandra Schecker Galvão de Souza, com o beneplácito dos filhos, do Dr. José Pedro, né, e dela, José Pedro filho,
o Miguel Fernando e o João Batista, bem, eles deixaram como presente para mim, uma coisa espetacular para os meus olhos, e confesso, para o meu coração, a boina requeté que foi do Dr. Zé Pedro, e que foi a ele imposta pelo Miguel Falcone. Então, imagine que eu tenho aqui uma preciosidade, efetivamente, com um valor estimativo imenso. Pois bem, vamos lá fazer algumas indicações de leituras introdutórias a respeito deste tema. Bom, acho que nós devemos começar com uma questão básica. Nós temos que definir primeiro o que é que se entende por hispanidade. O Flávio, na sua exposição, é uma pena que ele não esteja podendo estar aqui, porque seria provavelmente uma coisa espetacular nós podermos ouvir as indicações históricas dele, que é um historiador, a respeito do assunto. Mas a coisa toda começa em que nós definamos muito bem de que se trata quando falamos em hispanidade. Eu queria lembrar, por exemplo, que muitos e numerosos autores já disseram que a hispanidade é uma coisa só, envolvendo Portugal, as Espanhas, as várias Espanhas, e os países civilizados pelos espanhóis e portugueses. Isso é a hispanidade. Por isso, o próprio Camões chega a dizer-nos, é um testemunho magnífico, de que Portugal é um agente forte de Espanha. É isso mesmo. De maneira que primeiro estudo que eu sugiro sempre para quem queira se dedicar a estes assuntos, é verificar um livro do Maraval. Eu, naturalmente, não sei de cabeça editora nem nada, mas de futuro posso verificar aqui o livro e faço essas indicações. Livro do Maraval, chamado exatamente algo assim como Espanha, ou acho que é Espanha, ou a noção medieval de Espanha, algo assim. É um livro magnífico. Conceito medieval de Espanha, algo desse gênero. Mas, enfim, o autor é famoso. Maraval, com dois L's no final, e podem localizar essa obra, naturalmente, em sebo. Agora, propriamente sobre a doutrina carlista, eu recomendo três livros. Um do famoso livro do Francisco Henrique de Terrado, que é a Monarquia Tradicional. O livro chama La Monarquia Tradicional, um livro da Rialp, pequeno, mas preciso, uma precisão extraordinária. Eu considero, outro dia, o Marcelo Assis comprou o Tratado de Filosofia do Terrada, tem dois volumes só, porque era um tratado para ter 10 volumes, saíram só os primeiros dois, e ele teve o desfavor de morrer e nos deixaram aqui sem a obra completa. Mas o tratado é magnífico. Terrada era um homem do qual se pode dizer que era de pasmosa erudição. Era impressionante ouvi-lo falar e ver a cultura dele. Mas ele deixou um livrinho, esse livro, La Monarquia Tradicional, uma preciosidade. É um livro pequeno da Rialp também. Eu penso até que se encontre. É isso mesmo, Flávio. Conversar com o historiador é isso que dá. Olha lá, José Antônio Maraval, Conceito de Espanha da Idade Média. É isso mesmo. E eu acho que esse livro do Terrada, esse que eu mencionei, da Monarquia Tradicional, é capaz de se encontrar na internet já escaneado, já em PDF. Acho que se encontra. Mas é um livro que merece ser lido. O outro que eu recomendo muitíssimo é do Gambra, chamado La Monarquia Social e Representativa, também da Rialp. Também é um livro pequeno, era uma série da Rialp, que, salvo engano, Biblioteca do Pensamento Clássico, algo assim. Muito bom. Muito interessante esse livro do Gambra. E, finalmente, o livro que é central para conhecer o que é o carlismo e que está, penso eu, fora de mercado, mas talvez se encontre também nos sebos, especialmente da Espanha, que se chama Que es el Carlismo? É uma obra coletiva do qual. Bom, claro, eu vou falar também do Maestro e a obra completa do Vázquez de Melo. É verdade, Flávio, esse livro do Ramiro de Maestro é excelente. Mas chama-se Que es el Carlismo? É um trabalho
que, quem sabe, esse livro talvez nós pudéssemos até traduzir, porque é um livro muito cômodo de ser lido. Esse livro do Ramiro de Maeztu, que o Flávio indicou, é muito bom, realmente é uma edição argentina mais recente, portanto, é um livro que talvez se encontre com mais facilidade. E, naturalmente, as obras completas de Juan Vázquez de Almeida. Outro presente que me fez a querida dona Alexandra Galvão de Souza. Me deu de presente que era do Zé Pedro esse livro, essa coleção do Vázquez de Almeida. Bom, haveria outros. Agora, preciso tomar uma certa cautela, porque boa parte dos livros que se escreveram na sequência sobre a história do carlismo são livros escritos sob a ótica liberal. Então, perde-se muito. Tá bem, do ponto de vista histórico ou do ponto de vista doutrinário, toma-se a posição que se quiser, mas para quem deseja ver o carlismo pela ótica carlista, ou seja, pela ótica cristã, é preciso ver com cuidado os livros que se vão ler, não é? É isso mesmo, Marcelo. Você tem esse livro? Ah, também pode ser baixado lá em PDF, disse o Flávio. Mas nós precisaríamos também, talvez, Flávio, pensar em traduzir esse livro e publicá-lo aqui no Brasil. Talvez com alguns trabalhos complementares sobre dados históricos, etc. Bom, vamos falar um pouquinho sobre as ideias, sobre os pontos centrais do carlismo. O carlismo, portanto, não é só, nem principalmente, uma pugna dinástica. Não é um problema de briga para saber se Dom Carlos Maria Cida de Borbón deveria ser o legítimo rei da Espanha quando morreu Dom Fernando VII, ou se nós devíamos deixar a Maria Cristina de Borbón com uma cunhada, Dona Luísa Carlota, que é quem mandava, de fato, dominar o governo. Não. A briga era outra. A briga era, efetivamente, de doutrina. Ou seja, havia a ideia de uma legitimidade doutrinária, que está compendiada em quatro palavras. E se nós vamos ver o hino carlista, quem conhece, você pode procurar lá, o Flávio e o Marcelo, escrevam aí, por favor, Oriamendi, que é para todo mundo ver. Procurem o hino carlista, a marcha carlista. Aliás, há mais de uma versão dos versos iniciais. O Oriamendi é o hino dos carlistas. Ele começa exatamente com a expressão, com o lema carlista: Por Deus, por la patria el rey. Isso se completa por Deus, pela pátria, o rei e os fueros. Aí está, quatro coisas: Deus, pátria, rei e fueros. Aí está o compêndio da doutrina carlista. Primeiro, por Deus. Ou seja, o carlismo propõe um estado religioso. Essa expressão é a expressão cunhada no ambiente carlista por ser uma expressão melhor do que a expressão confessional. A expressão confessional não é de cunho carlista, porque não é uma expressão católica. O Estado católico é o Estado religioso. Bom, primeira coisa, por Deus, isso significa a adoção do direito natural, a adoção da ideia de Deus, da ideia de que Deus é, por sua providência, o governador, o senhor do universo, adoção de todas essas características próprias de um Deus que instituiu uma religião. E uma religião que, segundo os carlistas, deve ser seguida não só pelos indivíduos, mas também pela sociedade. Que a sociedade não está à margem da instância de Deus, não está à margem do dever de observância das leis de Deus, não está à margem do governo providencial de Deus. Primeiro ponto. Segundo ponto, a pátria. Por que a pátria? Porque, vamos usar aqui uma expressão conhecida de Francisco Elias de Terrada, no sentido de que a Europa começa nos Pirineus. Essa é a expressão dele. Ou seja, a Espanha está fora da Europa. A Espanha é uma pequena cristandade, a pequena cristandade que resistiu aos ventos liberais. Então, pátria. O rei, já sabemos, não é preciso dizer, há uma preferência pela monarquia. Em nenhum momento os carlistas negam a possibilidade da instituição legítima, de um governo com forma republicana, mas é da tradição hispânica a adoção da monarquia. Monarquia que, para mais, é dentre as formas de governo, desde que temperada, como propõe
Santo Tomás de Aquino, em várias de suas obras, a forma em abstrato, a melhor forma de governo. Não há nenhuma dúvida. Não é a monarquia absolutista, não é a monarquia liberal, não é a monarquia constitucional, mas é a monarquia orgânica. E por que se fala em monarquia orgânica? Exatamente em respeito aos fueros. Que são os fueros? Eu respondo ao português, foros ou fóruns, como nós usamos hoje, não é? O Marcelo, por exemplo, trabalha num fórum. Fórum, em primeiro lugar, ou fuero, em espanhol, em primeiro lugar é exatamente o lugar. Lugar onde se realiza a justiça, como nós chamamos hoje um fórum. O Fórum João Mendes Júnior, aqui no centro de São Paulo. O Fórum da Barra Funda, aqui também na capital de São Paulo. O Fórum aí de Niterói, onde vive este grande professor, que é o Flávio. Bom, vários, portanto, fóruns. É o lugar. A palavra evolui. E fuero passa a significar, depois desse sentido de lugar, isso é normal, porque essas coisas são os trajetos comuns das palavras, que por metáfora ou metonímia se vão, ora por comparação, ora por expansões, relações de causa e efeito, e acabam chegando a novas realizações, a novas significações. E passou de lugar para significar a própria sentença que se proferia no lugar. Então se chamava de fórum tanto o lugar onde a sentença era proferida quanto a própria sentença. Ato contínuo, fórum passou a significar as leis que eram objeto dessas sentenças. Então nós temos três sentidos já. Primeiro, lugar. Segundo, sentença. Terceiro, as leis. E é aí que entra, então, o significado que tomou corpo no ambiente carlista, que foi, ou seja, a doutrina tradicional espanhola. Fueros passam a ser as normas particulares e os costumes vigentes em uma comunidade. Isso tem uma importância muito grande. Nós vivemos num tempo em que o Estado se arvora e quando não pratica de fato, ao menos se diz o dono da competência legislativa. Só o Estado legisla. E só o Estado legisla, legisla como lhe parece, porque nós elegemos um mandato representativo, como eu disse há pouco. Então, temos uma certa dificuldade de compreender propriamente o que era o respeito à legislação foral. Mas eu vou descontar aqui, vou dar um exemplo só dessa matéria que me parece interessante. Vira e mexe, a gente ouve dizer, até de gente muito preparada, hein? Não, aqui não vai nenhum desapreço por gente que sempre ouviu falar isso e, portanto, repete exatamente porque leu muito. Que a Carta Magna de João Sem Terra foi o início da primeira grande Constituição, o primeiro grande reconhecimento da legalidade penal, da legalidade processual penal, grande, etc, etc. Bom, vamos colocar. Primeiro que essa Carta Magna não teve a importância prática que costuma ser atribuída a ela. Na verdade, quando ressurgiu a sua ideia, foi mais para servir de instrumento de propaganda para o iluminismo, porque Carta Magna, primeiro, não falava nada de direito penal, falava só de processo penal. Foi algo extorquido por nobres da Inglaterra, não teve aplicação prática. Bom, mas não bastara tudo isso, a primeira Constituição Democrática que existe data de 20 e tantos anos antes e foi exatamente proclamada no Reino de León. O que aconteceu? Lá se tem a primeira declaração de imposição de uma legalidade efetivamente penal e já vigorava a tributária. Ou seja, ninguém, sequer o rei de Espanha, pode vir aqui na nossa província de León e determinar o que é crime e o que não é, a não ser que nós aprovemos, de acordo com os nossos costumes. Olha só. Tributos não eram majorados nem criados sem que a comunidade aceitasse. Ou seja, o Estado realmente era um representante da vontade da comunidade. E vontade que era enraizada nos costumes. É verdade que nós vivíamos, por então, um tempo, é o chamado tempo da cristandade, em que a lei evangélica dominava as comunidades. Não quer dizer que não houvesse pecados, isso é preciso que se diga, não é? Pecados sempre houve ao longo do mundo. O problema é saber se as leis observam ou não os preceitos evangélicos.
Então, era um tempo em que as pessoas pecavam, mas os pecados eram chamados de pecados e o bem era chamado de bem. O problema é o período em que, muitas vezes, o pecado começa a ser dito bem e o bem começa a ser chamado de mal. Isso é outra história. Maneira que é interessante até considerar um fato que ocorrerá séculos depois e que mostra bem como se comportava essa ideia do mandato imperativo. Nós estamos vivendo um período em que Carlos I da Espanha, Carlos V do Sacro Império Germânico, que era, na verdade, foi o pai de Felipe II. Felipe II, para mim, maior imperador que já houve na história. Mas eu chamei aqui Carlos I de Carlos V para chamar também lembrar que Carlos Maria Isidro de Borbón, aquele Carlos que vai surgir como rei da Espanha em 1833, adotou o nome de Carlos V, porque era o quinto da Espanha. O Carlos I da Espanha, esse, portanto, pai de Felipe II, candidata-se a ser, como foi, imperador do Sacro Império. E para isso depender de votos. E de uma cidade da Espanha, eu não me lembro agora, mas tenho quase a certeza, quase a certeza que foi de Salamanca, mas não vou jurar isso. Um procurador vai lá a visitar, ele estava no Países Baixos, o futuro Carlos V, e foi dizer a ele que a comunidade não daria um tostão para as eleições. Só que o procurador, ao chegar lá, se encantou com as cortesias das cortes, por assim dizer, os senhores entendem, com todos os encantos, com todas essas festividades, solenidades, etc. E acabou fazendo o seguinte: vamos ver o que está aqui. Muito bem, eu vou fazer isso, até porque ela está pedindo um abraço para o grupo Sertian, que diz tudo. Até porque Sertian é um dos grandes tomistas dos nossos tempos. Eu mando as minhas saudações com muita honra. Com muita honra. Depois quero melhores explicações sobre o grupo, mas em outra hora. Bom, prosseguindo aqui. Então, esse procurador encantado lá com a cortesia de todo mundo, acabou dizendo que daria o dinheiro, que a comunidade daria o dinheiro. Não sei se era Salamanca, volto a dizer, né? Não tenho certeza. E volta. Quando volta para a comunidade, o pessoal diz: bom, o que que aconteceu? Não, olha, eu lamento muito, vocês disseram para que eu não comunicasse que eu não ia dar dinheiro, mas eu acabei ficando muito envolvido com aquilo e me comprometi a pagar dinheiro para a eleição de Carlos V. Mas o que aconteceu? Olha o que a comunidade fez. Bom, vamos fazer o seguinte: como nós escolhemos mal o nosso representante, escolhemos mal o nosso mandatário, alguém que ia lá com mandato imperativo para dizer, ó, nós pensamos isso. Ele vai lá e faz outra coisa. A culpa foi nossa de escolhermos mal, imprudência. Então, nós vamos dar o dinheiro que o nosso mandatário se comprometeu a entregar ao futuro Dom Carlos V. Mas, em troca, como o senhor foi infiel com o nosso mandato, o senhor está condenado à morte e aplicado a pena de morte. Então, veja, a história do mandato imperativo é uma coisa séria. Ou seja, a comunidade quer tal coisa, essa vontade da comunidade vai ser respeitada. Hoje nós não temos essa ideia. Então, não conseguimos entender propriamente a concepção orgânica, a representação orgânica, como conter, como limitar potestade por meio da soberania, potestade sobre a soberania política, por meio da soberania social, reconhecimento das várias autoridades sociais. Ou seja, isso tudo está desaparecido no nosso cenário. Nós temos até dificuldade de compreender, porque, toda sorte, os nossos livros não nos encaminham para essa ideia. Pois bem, então, aqui está, em resumo, aquilo que representa o carlismo, um movimento, volto a dizer, que tem no pilar da tradição, verdadeira tradição das Espanhas, ou seja, tradição enquanto entrega de um legado que foi historicamente sendo formado e deu caráter à Espanha, de tal sorte que nós
podíamos, ao menos, podíamos reconhecer a cultura hispânica em contraste, por exemplo, com a cultura francesa, com a cultura inglesa. Ali reconhecer na Espanha aquela pequena cristandade, ou seja, a pequena cristandade, verificar o que foram os teólogos espanhóis no Concílio de Trento, o que foi o imperador Felipe II, o que foi Santa Teresa de Ávila, e o que foram os grandes tribunos hispânicos, incluindo, por exemplo, um Juan Donoso Cortés, que, embora volte a dizer não fosse carlista, era um homem de grande valor, na luz, é uma obra notável, tem escrito em seus discursos, em suas manifestações. E por aí vamos com uma série de autores que ainda em nossos tempos são autores carlistas. E eu penso que o carlismo tem esta imensa vantagem, e por isso fiquei muito satisfeito quando soube que o Flávio tinha a ideia de criar aqui no Brasil um centro de José Pedro Galvão de Souza, um círculo cultural mais amplo do que o nosso centro aqui em São Paulo, o Centro de Estudos de Direito Natural, José Pedro Galvão de Souza, que é dedicado ao direito natural. Aqui a ideia é um pouco mais ampla e vai poder fomentar a ideia do carlismo como doutrina. E não é uma doutrina espanhola, é uma doutrina da hispanidade. Há autores norte-americanos que são carlistas, que reconhecem a importância do carlismo. E penso que será muito interessante para o público brasileiro, principalmente para os jovens do nosso país, em cujos ombros está entregue, provavelmente como derradeiramente, a esperança de voltarmos um dia a ser a terra de Santa Cruz, a possibilidade de ter uma doutrina, que esse é o problema. O carlismo nos dá uma doutrina, não é uma pugna dinástica, não é uma coisa de partido, é uma doutrina cristã, autenticamente cristã. O Flávio fez uma boa indicação dessa obra Representação Política do Dr. Zé Pedro, que é realmente muito interessante. Tem uma edição não só brasileira, mas edição também no exterior. Foi editado também na Itália e na Espanha. Um trabalho magnífico do Dr. Zé Pedro. Todas as obras dele são relevantes. Flávio, eu não sei nem quanto tempo eu fiquei aqui falando. Era para ter um diálogo, né? Uma tertúlia. Eu me empolgo um pouco com esses temas e acabo me espraiando demais. Eu tenho uma coisa, Flávio, não sei se há interesse, não sei nem como fazer para divulgar. Eu tenho um trabalhinho chamado Nótulas sobre o Carlismo Hispânico. Isso é um trabalho que data de 2000 e a Sara Fernanda Gama nem era nascida, Sara. É 2000 e tanto. Foi uma palestra que eu proferi aqui para o Centro de Estudos de Direito Natural, José Pedro Galvão de Souza, e eu coloquei em papel isso. Há uns 2 ou 3 anos, o meu grande amigo Daniel Serpentino pediu se eu podia ceder o texto para publicar numa revista. Mas a revista acabou não saindo. Costuma ocorrer isso com as revistas verdadeiramente cristãs. Elas são tão, tão cristãs que só saem quando Deus quer. Costuma ser isso. E o fato é que a revista não saiu, o texto não foi publicado. E eu não sei, Flávio, se seria. Não sei nem como. Acho que pelo Instagram não seria possível passar, mas talvez eu pudesse dar um jeito de divulgar esse trabalho. É um trabalho muito singelo, muito. Enfim, uma palestra, né? Mas uma palestra, eu fiz o seguinte: eu tirei na altura, com muita paciência, isso, porque na minha idade não é muito fácil. Eu era um pouco mais novo, é verdade. Mas, enfim, tirei lá umas fotos, coloquei umas fotos no seu trabalho, fiz uma apostila, levei a apostila para distribuir para todos os que. Ah, podemos fazer isso, Flávio. Eu mando para você, então. Mando para você. Então, acho que é interessante para quem queira ter
um primeiro acercamento sobre o carlismo hispânico. Eu volto a dizer, a grande vantagem não é um problema de recuperar historicamente, de conhecer a história, não. É poder dedicar-se a ter uma doutrina. Quer dizer, enfim, uma vez eu conversava aí com algumas pessoas e dizia isto, uma ideia que eu ouvi e que me convenceu muitíssimo. A minha geração, veja, eu tinha 18 anos em 1968, que é a data aí da Revolução Contemporânea na França. E vivi isso tudo, não é? A minha geração foi uma geração desconstrutiva por excelência. Nós destruímos, por assim dizer, façamos assim essa analogia, destruímos os sinais de trânsito, fomos destruindo tudo. E agora vem uma geração muito melhor do que a minha. A geração que está aí é muito melhor do que a minha. Eu vejo no meu tribunal, por exemplo, gente como Marcelo Assis, Daniel Serpentino, Josué Modesto Passos e tantos outros nomes bons, de gente que é muito melhor do que eu sou. Muito melhor. Só que essa gente, eles eu não sei, eles já têm preparo, mas gente como eles, gente como, por exemplo, a professora Isabela Bicalho Xavier, que apresenta os meus cumprimentos, essa gente quer os sinais e não sabe onde esses sinais encontram. Essa é a diferença. Eu sabia onde estavam os livros. Sabia onde encontrar as respostas. E eu e a minha geração tratamos de dispensar essas respostas. Nós tínhamos a solução distópica para o mundo, que é essa coisa que está aí hoje. Agora vem uma nova geração que, em grande parte, está sedenta de recuperar valores, mas não sabe como encontrá-los. E nessa busca, frequentemente se está dispersando e perdendo os caminhos adequados. Então, cabe, talvez, como último gesto, quase que de penitência da minha geração, o dever de entregar às novas gerações as pistas, os cartazes, os sinais que a minha geração, terrivelmente caótica, destruiu ao longo de sua vida. Então, é verdade que nós estamos tendo grandes iniciativas editoriais, coisas que vêm surgindo, mas outro dia o Marcelo Assis, ainda no curso da semana passada, na sexta-feira passada, disse uma coisa que me pareceu muito, muito inteligente, muito interessante. Ele disse que a propósito do meu livrinho ABC do Direito Natural, um dos nossos juízes estava conversando conosco e disse: quanto tempo o senhor levou para escrever o livro? Eu disse: olha, eu aproveitei aí a pandemia e ao largo de um mês e pouco, escrevi. Falei: mas como o senhor consegue? Aí o Marcelo disse muito bem. Ele consegue porque a vida inteira ele conseguiu estudar isso. Ele tem a bibliografia necessária. É isto. Não é nenhuma questão pessoal, de talento pessoal, de coisa nenhuma. Haveria muito mais gente, muitíssimo melhor preparada para fazer isso. Só que essa gente não tem, às vezes, o material que eu tenho à disposição. Então nós precisamos divulgar esse material. Voltar a apontar leituras sadias. Porque o que acontece é que o mercado está infestado de livros, nós não sabemos nem por onde começar as leituras, perdemos-nos em leituras que não devíamos fazer, lendo de tudo, e o resultado é o extravio da inteligência. Então, acho que esse é um caminho. Bom, Flávio, mais alguma coisa ou estamos já resolvidos aqui? Eu nunca vi uma tertúlia como essa, que só eu falo. Bom, enquanto eu espero o Flávio, que está coitado, sem sinal lá, eu quero agradecer a todos aqueles que dispuseram a participar aqui desta nossa reunião. Agradecer muitíssimo ao Flávio, que é um digno representante competentíssimo desta nova geração, e dizer que nós temos que sempre considerar uma coisa: providência de Deus cuida do mundo, porque o mundo não é nosso, o mundo é de Deus. Isso não quer dizer que nós não venhamos a sofrer castigos, aliás, merecidíssimos, diga-se de passagem,
Porque a história de Deus, a história da humanidade, sempre é permeada de méritos, de prêmios, de pecados e castigos. Então, se nós formos ver a história do povo hebreu, toda a sua trajetória, desde lá antes mesmo de haver o povo hebreu, com o pecado de Adão e Eva, o pecado de Caim, o casamento misto entre a cidade de Deus e a cidade dos homens, os pecados que levaram ao dilúvio, depois os problemas que acudiram às cinco cidades da região de Sodoma, e vamos vendo aí uma série de quedas, sobretudo as gravosamente punidas em razão da idolatria. O grande problema é que o mais grave dos pecados é esse, a idolatria. Logo acontece que nós temos que continuar a nossa vida, sabendo que podemos estar sujeitos a essas dificuldades humanas, confiados em Deus e combatendo por Deus. Temos esse dever, não importa o resultado. Eu encerro aqui essa participação lembrando de uma coisa. Quando houve lá a invasão e o saque de Roma por Alarico, no século V, Santo Agostinho estava exatamente nesta época escrevendo aquela que é a sua obra-prima, efetivamente, que é a Cidade de Deus. É uma maravilha, né? Quem leu a Cidade de Deus sabe que desde que tenha coragem de enfrentar as páginas relativas à velhice de Matusalém, o resto é uma maravilha para ler-se. Notável, é porque foi um grande escritor, ademais, Santo Agostinho. Ele então foi interrompido, enquanto escrevia, por gente que estava achando que era o Apocalipse. Chegou o tempo Apocalipse, Roma está sendo destruída, Alarico está invadindo, etc. E ele então, os biógrafos contam isso, né? Com muita sensatez e paciência, disse que, olha, eu não sei se nós estamos vivendo os tempos do Apocalipse, até me parece que não. Mas vou dizer-lhes uma coisa: isso já não está previsto? Já não está na Bíblia que vai ocorrer o Apocalipse? O que é que vocês se surpreendem quando isso ocorre? Então, preparemos-nos em espírito para isso. Não é muito fácil, eu sei que não é muito fácil. Mas preparemos-nos e continuemos a lutar pelo bem. Por Deus, que é o bem comum sobrenatural, pelo bem da nossa pátria, da nossa nação, que é nosso dever, o bem comum temporal, pelo bem das nossas comunidades, pelo bem das nossas famílias, havia uma coisa no Brasil chamada universidade, das nossas universidades, que precisam voltar a ser. E é assim que temos que ir levando a nossa vida. Os carlistas perderam três guerras, como eu disse. E é uma doutrina que continua firme, passada de geração a geração, e produzindo frutos como é este magnífico pensador brasileiro, que é o Flávio. Eu, portanto, agradeço a todos que participaram dessa nossa reunião. Flávio, vou manter isso gravado no IGTV ou você prefere que não? Bom, vou esperar. Vamos ver. Se muitíssimo obrigado, quer dizer sim ou não? Bom, eu vou gravar, Flávio. Depois, se for o caso. Ah, tá bem. Vamos manter, então. Olha, meus amigos, muito obrigado. Eu agradeço muitíssimo a participação de todos. Depois entre no site que o Flávio indicou e vai indicar novamente, Flávio, por favor. Porque aí, então, eu posto lá. Mas, olha, vocês vejam que é um trabalho, foi só uma palestra, né? Não espere ali encontrar um trabalho de grande vulto, nada disso. Mas penso que é uma introdução ao carlismo e à menção de alguns nomes importantes da doutrina carlista contemporânea. E não deixem de entrar no YouTube e ouvir o Oriamendi. E há também uma outra marcha lá, são várias marchas carlistas. Uma que é muito bonita a respeito da combatividade carlista, que se chama alguma coisa. Agora o Marcelo é capaz de achar em 2 minutos aí. Alguma coisa ligada a alpargatas.
Alguma coisa assim. É muito bonita a música. Muito obrigado a todos. Bom resto de quinta-feira, bom resto de semana. E vamos prosseguindo as nossas caminhadas. Obrigado, Flávio. Um abraço.